E aí, pessoal, tudo bem? Gente, a gente fez um vídeo há alguns dias atrás, tá aí no canal, vou deixar inclusive o card, falando de tipos de fogo. A gente falou no fogo anterior do fogo polinésio. E hoje a gente vai mostrar um outro tipo de fogo, que é o fogo de caçador. Vocês vão ver a funcionalidade desse tipo de fogueira, tudo bem? Vamos lá? Então, gente, o início da fogueira é a fogueira comum, né? A fogueira normal. Hoje eu apelei um pouquinho, coloquei aqui um papel para ajudar, porque hoje a mata está muito úmida. E eu toquei com a minha ajudante, né, minha ajudante? Vamos lá. Você coletou a lenha? Você está fazendo o quê? Está nervosa porque... Vem ajudar o papai. Hoje eu tenho uma casa da árvore. Olha, tá falando a casa da árvore. Gente, então a fogueira já começou. Agora, no que consiste o fogo de caçador? Você vai pegar duas toras de madeira. No caso, o fogo de caçador é bom com lenha verde, porque aí não vai queimar tão fácil. Ajudo. Opa. Coloca aqui com o papai. Porque com a lenha verde, ela vai demorar a ser consumida. Então, aqui é o fogo de caçador. Pra quê? É o fogo de caçador. É, que serve para cozinhar, que você vai apoiar a sua panela aqui, tá bom, gente? Então, vamos pegar a panela para apoiar, para ver. Assista até o final, gente, que eu vou falar de outra variação do fogo de caçador, tá bom? Vamos pôr fogo aqui. Então, gente, é para isso que serve o fogo de caçador, para você apoiar a panela, firme aqui nas duas toras, e vou aproveitar fazer um chá de capim-santo. Deixa eu soprar aqui o fogo. Deixa eu soprar também. Sopra também o fogo. Isso. Esse é o fogo de caçador, tá, gente? Vou mostrar outra variação para vocês. Então, gente, outra variação. Deixa aqui. Eu vou ocupar meu pai, tá? Se você não tem tora de madeira nessa dimensão, ou tá numa região que tenha. Segura um pouquinho aqui, pro papai colocar. Ou você tá numa região que tenha pedra, você pode fazer também com a pedra, tá, gente? Vai fazer a mesma função da madeira. E fica até mais resistente. Essa também. É uma variação do fogo de caçador. Então você coloca, ao invés da madeira, você coloca a pedra. Tem uma coisa. Funciona da mesma forma. Então, gente, se você gostou, deixa aquele joinha, se inscreve no canal. Vem cá pedir pro pessoal curtir. Curte o canal. Curte o canal. Viver com o mínimo. Viver com o mínimo. Viver ao máximo. Viver ao máximo. Viva o Alden! Viva o Alden! Obrigado, gente!